Junta aí, junta aí. Vou até tirar esse negócio aqui. Fala aí. Não deu uma voz aí em casa. Juntou? Juntou? Tô nessa, hein? Cadê? Tá todo mundo aí? Cadê o Anaia? O piscina é grande. Olha lá, com o rio de fundo ainda, hein? Aí, tá bom. Rio do fundo. Ei, vamos tentar ir por lá ou não? Tá bom, mano. Tá bom.